né? Mas tudo bem, depois de hoje vocês vão se lembrar, né? Podem ir, mamãe e papai, tá tranquilo. O titio Muffin era muito divertido. Ele brincou com os Kitty Cats como se fosse um deles, sem se preocupar nem um pouco em ser responsável. Espera aí, a gente precisa limpar essas penas. Limpar é muito chato. Em vez disso, vamos pular no sofá. Quebramos o sofá. A gente vai ter que consertar. É, só que não. Vamos lá jogar bola. Titio Muffin, a gente precisa colocar o relógio de volta. Nada disso, eu prefiro brincar na lama. Mas não existe balinha mágica de dormir. Ai, meus sobrinhos, venham cá. Venham aqui me dar um abração, venham.